バタアルシ、こんにちは。今ブラジリアの、日報クルービーブラジリアっていうところに来てて、ブラジリアのソフトのチームでパラクリアンサ短編に、ちょっとソフトボールを教えます、野球とっていう感じで、まあ、一緒に混じってソフトしたり、こちら大人の方いるんで、はい、こんな感じで英語エンシナルベースボール英語ジョガーベースボールリーソフト短編ということで行ってきます。はい、パジュンタマイザキObrigado por terem vindo. Uma viu para Brasília e, né, adquiriu algum conhecimento com ele. Prazer. Boa tarde. É o Massa. Mais um pouquinho de aquecimento. Eu vou dar. Coffee e pega bola. Os dois juntos. Todos. Coffee e para lá. オートロチェンジ。アルトゥー、バイス、アルトゥー。コキーニョン、コキーニョン、マイスパーク。ラオラ、ボーテンター、ダイスボール。コキーニョン、ピュー。ドゥーロー、カマラダ、ペグス、ペグネピュー。ピモパラバイス、ピモパラバイス。Vem sozinho ou vem com a família do Massatão? Aquele verde lá é o... Ele e o Léo é os...
mais rápido. É, isso aí. Só... Eu não tenho muito controle não, agora aquele de verde. Vamos, Gil, você tá andando, corre, tem que entrar na bola correndo. Aí. Caiu! Caiu! Bola boa, Yuri. Dentro da grade, velho. Vai, Rogério. Aí, Gil. Isso, boa. Aí, Yuri. Yuri, com a mão não, com a luva, cara. Você tá acostumando sempre com a mão, você vai machucar sua mão. Tem que correr mais antes, cara. Aí. Opa! Aí, ó. Isso, ó. Aí, Yuri. Aí, Yuri. Ah, era estranho demais, velho. Normal, sempre mesmo. Pode ser isso aqui ou passar? Aí, primeiro. É, primeiro. Sada também. Jogou para o jogo, Roberto. Quando fica, depois... Reto. Depois... Ah, então tá. Senta aí no meio, Marcelo. Senta aí no meio. Senta aí no meio. É, senta aí, senta aí. Ó, oh, sorriso! Cachinho! Ô, passarinho! Não tá saindo o dedo! Obrigado. Vê se saiu. Tá filmando? É, não.